100% atualizado. É rude aturar. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Deixar com bomba pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe bomba pet. Arnaldo César Coelho. Será que é aquele caso de muito jogo, mó clássico? Autoriza o árbitro. É bom o trio de arbitragem? Pelo menos experiência ele tem. Esteve na última Copa do Mundo, não atuou, mas teve uma experiência também nas eliminatórias. Apitou Brasil e Venezuela, o Brasil ganhou de 5-2, e apitou a Copa das Confederações, o jogo do Brasil ganhando a Alemanha de 3-2 na Alemanha, que ele apitou muito bem. É um árbitro ainda jovem, 36 anos, mas o jogo é uma guerra. Tenta a finta.
corte foi feito de cabeça. Começa a botar ritmo, começa a tentar botar pressão. Tenta a finta. Tu aperta, tenta. Tenta a finta. Sempre especialista na marcação e sem fazer falta. E de falta. Falta um. Toca de cabeça. Um craque. Absolutamente um craque. É um dos indicados, né? Faz o toque de lado. Partiu, carregou. Marcação dura em cima dele. Tira de lá. Chuta de bico. Olha pro mato com o jogo de campeonato. De cabeça. É impressionante a forma desse goleiro. A capacidade que ele tem de fazer defesas praticamente impossíveis de lances. Olha só a distância da finalização dessa jogada. Bateu direto pro gol! Que vem tocando bola. Se apenas lateral. E hoje, depois de Amor, a Vida tem Os Especialistas, filme inédito em cinema especial. Tá bonito, tá bonito. Tá bonito de ver. Que abriu na ponta. Ele bate bem pro gol, hein? Aliás, foi a chance mais clara. Que abriu na ponta. Olha o contra-ataque. Carrega a bola, como é característica dele. Partiu, carregou. Marcação dura em cima dele. Tira mais uma. Aí 30 minutos. Eu estou dizendo, esse é o ano do futebol brasileiro. Vou começar a falar hoje. Isso é uma posição minha, ninguém tem nada com isso. Cheio de graça. Abriu na ponta. E vem partindo na velocidade, mas por ali não tinha espaço. Busca a marcação e toma o espaço. A gente fica na expectativa porque o time tem muito talento, já já pinta o talento individual. Aí vem bola para a área. Tira de cabeça. Jogador habilidoso. O goleiro pegou. Aí o Jadilson. Agora é um jogador que conhece, né? Ele se lamenta e tenta partir no contra-ataque. Faz o toque de lado. Diminui um pouco o ritmo. Carrega a bola, como é característica dele. Aí o Jadilson. Sempre especialista na marcação e sem fazer falta. Olha a chance! Vai incendiar o jogo. Botou na frente, uma bomba! Cheio de graça. Que além de ser bom jogador, sabe jogar. Tem técnica. Além de ser bom jogador, tem técnica, é isso que eu quis dizer. Claro que se ele é bom jogador, sabe jogar, né? Arriscou, bateu pro gol. Aí apita o árbitro em cima da marca
dos 45 minutos, ele determina o final do primeiro tempo. Autoriza o árbitro. Mexe na bola. 45 minutos, primeiros movimentos no segundo tempo. Carrega a bola, como é característica dele. Bateu direto pro gol! Cruzamento, tira de lá. Cheio de graça. Toca a bola com paciência. Começa a se soltar. Até o zagueiro de área Moreira já foi para o ataque. Agora o lateral direito é quem vai para o apoio. Lançamento na frente, chegando com perigo de novo. Ele acha um companheiro livre. Boa bola. Deu de graça. Que vem tocando bola. Faz o toque. Posição é legal. Tem a chance. Abre o espaço. Bate pro gol. Que vem tocando bola. Tenta a finta. Como ele tá aparecendo bem no jogo. O jogo é bom. O jogo é duro. Se sente bem em campo, titular absoluto. Entrou em todas as partidas, conquistou a posição, ganhou a confiança do técnico. Carrega a bola, como é característica dele. Tenta a finta. Aí a tentativa de toque de bola. Olha o contra-ataque. Quem é que aparece para receber? Alguém tem que aparecer para receber. Tem a chance, abre o espaço, bate pro gol. Tenta a finta. De qualquer maneira, chegou rasgando por ali. Aqui já parte com velocidade, com vontade. Passa para bater, bateu pro gol. Está livre, inteiramente livre lá na direita. Começa a botar ritmo, começa a tentar botar pressão. Chegamos aos 30 minutos neste segundo tempo. Aí o toque feito para frente. Aí a tentativa de cruzamento. Recebe. Vem chegando. Abriu na ponta. Partiu, carregou. Marcação dura em cima dele. Por segurança, podia sair dali e dar um chute na bola, né? Claro, a gente não sabe o que tem na cabeça do juiz. Nunca se sabe o que tem na cabeça do juiz. Deixaram ele muito livre, ele sabe o que faz com a bola. Aqui já parte com velocidade, com vontade. Posição é legal. Tem a chance. Está faltando dele, botou na frente. Na rede, bateu. Estava faltando. O juiz vai marcando. Repetição do gol, mas como pegou bonito de perna esquerda, Casagrande. O cara precisa entender. Gol antes dos dois, gol nos dois finais. Já melhorou, Casagrande.
Não, melhorou, pegou um pouco, claro que saiu daquele sufoco que estava no início. Sempre que consegue criar uma jogada ou armar uma jogada no contra-ataque, chega mais limpo, eles estão se mexendo bem e alguma coisa está saindo ali de interessante. É nele que a bola chega. O corte foi feito por ali. Como ele está aparecendo bem no jogo. Jogador habilidoso, tu aperta, tenta. Retoma a posse de bola. Como ele está aparecendo bem no jogo. Deixaram ele muito livre, ele sabe o que faz com a bola. Tira de lá. Chuta de bico. Ainda por mato com o jogo de campeonato. O corte foi feito por ali. Olha o gol, olha a chance. Jogador habilidoso. Ganha por 1-0, já podia até ter feito mais. Foi empolgante com uma vitória. O adversário é mais difícil.